Alô, pessoal, estamos aqui, Raniel Santos, estamos aqui no busão dele aqui, pedido do canal, né? E estamos aqui na garagem do Grupo Terceiro Turno, os parceiros aqui do canal, tá, pessoal? Vou sair daqui de a cidade de Feira de Santana e vamos ali até Salvador, viu? Do lado aí, Salvador, bacana! Quero antes de sair daqui, quero falar da nossa amiga Virgínia Lully, viu? Mundo Encantado 3, filhada do Beto Carreiro. Olha o rostinho dela bonito aqui. Aqui, ó, pessoal. Beto Carreiro com seu cavalo branco, saudoso Beto Carreiro. Aí, pessoal. Temos aqui também Cauane na Estrada. Aqui, CD dela bacanão aí. Ela também tem o seu canal. Virgínia tem o canal Trapinha Silva e a Cauane Silva, né? E a Cauane, ela tá sempre no SBT, que ela faz dramatizações também, ela é atriz. Vamos ligar o nosso bicho aqui, pessoal. Ele ligou aqui, ele pá, ligou, ele fecha. Isso aí, pessoal, vamos lá. Ligou aqui o bicho. Vamos sair pra onde? Pra que lado? Tá lá, ó. Bora. É isso aí, o busão ficou muito bacana, pessoal. Show de bola, Daniel Santos. Opa, segura aí, pessoal. Fominha não deixa nada entrar. Vou tirando foto, pessoal. Tem bastante foto que nós vamos colocar no nosso resumão, viu? Show de slides nosso aí que nós fazemos aí. Divulgando um pouco mais os cantores, né? Também. Mais um pouco de divulgação dos cantores, né? Lá no nosso resumão, que é um show de slides. Mais de 100 fotos cada resumão, né? Começando a chover aqui na cidade de Feira de Santana. Você já não me ama mais, já ficou contra uma paz. Não tiro isso da cabeça. Eu sei que quando outro te tocar, eu sei que você vai. Pessoal, o som não bugou não, é que a cachorrada não deixa eu gravar aqui, viu? Quando chega alguém estranho aí na rua, né? Os cachorros latem mesmo, viu? É isso aí. Deixa eles pararem que eu volto já pra falar mais com vocês. Vamos curtindo a viagem aí. É isso aí. Salvador, 115 km pra frente aí. Vambora, pessoal. É isso aí. O bichinho fica ali tudo apavorado ali com passa bem aí, né? Mas você não obedece. Fazer o que, né? Não posso reclamar não que eles cuidam aí. Ali a carreta do Wellington Santos. Vamos fazer logo logo essa carreta aí também do Wellington Santos. Foi pedido no canal. Legal, hein? Salvador, Itabuna, Aracaju. Nós vamos pra Salvador, pessoal. Show de bola. Chuva danada que Deus manda. Isso aí, a chuva que Deus manda. Salvador, 90 quilômetros. Opa. Bonito, ônibus, muito bacana. Pena que tá chovendo, não fica muito legal a imagem. Mas já é outro tipo de imagem, né? Imagem com chuva, né? Chuva danada.
bacana, viu? É isso, vamos lá. Esse é desse dono aí. Daniel Santos, pedido 2017, pessoal. Pedido aqui no canal, né? Show de bola. Legal, viu? Daí, vamos em frente. Todo dia vídeos inéditos aqui, pessoal. Quero falar também do AD Studio. Se precisa de uma foto bacana aí, né? É só você falar com o AD Studio, que eu vou deixar na descrição aí. Ele faz foto artes aí, vídeos aí, divulgando, né, os cantores aí. Você vai lá, faz um vídeo falando o que você faz, né? É mais ou menos isso aí. Vou deixar AD Studio aí. Já viu falar aí, que tô sempre falando aqui nos nossos vídeos aí, já viram algumas fotos dele aí também. Canta muito bem, hein, Daniel Santos aí, bacana demais, hein, canta demais. Legal, vambora, opa. Show de bola. Chegando perto, falta ainda 17 quilômetros, estamos passando aqui perto dos pastos aí, bacana, legal, hein? Salvador 22 km, hein? Tira foto, pra gente colocar no resumão, pessoal, nosso resumão, show de slides, viu? Olha uma foto aqui, show de slides, sempre com músicas. Músicas que não são nem de um cantor nem de outro. Tem mais de 100 fotos, né? Então a gente coloca a música neutra. Dá vantagem pra um, né? Pra outro, né? Tira a foto aqui no pedágio, pessoal. Opa, vem pra cá, cara. Vem pra cá aqui. Beleza. Bora. Vamos na máquina, vambora. Opa, acho que é parando a chuva, hein? Tá parando a chuva. E nessa incerteza, deu uma vontade louca de virar a mesa. No bar eu amanheci. Posto policial aqui de Salvador. Beleza, estamos chegando em Salvador. Já tem um pouco de água na pista. Como é que eu vou embora? Isso aí, show de bola. Grupo terceiro turno, pessoal. Vocês viram lá, garagem? Vou deixar na descrição. Se você quiser participar do nosso vai dos nossos comboios aí, né? Zé, você que gosta de vir de circular, empresa virtual é nós. Só tudo amigo lá, gente. Isso. Centro Praias Rodoviária. Vamos pra praia, né? Vamos fazer o que na rodoviária? Vamos pra praia. Tem uma praia, né, pessoal? Isso aí. Tô zoando, hein? Vamos parar naquele hotel ali, ó, pessoal. Daniel Santos só vai mais tarde na... Opa, é aqui que ele entra. Só mais tarde ele vai entrar na... Vai pra praia. Agora ele vai entrar no hotel aqui, ó. Tirar foto aqui entrando no hotel, hein? Foto. Hotel. E aqui também, ó. E aqui nós vamos, metendo foto aí que... Quero divulgar o cantor. Nossos inscritos aqui, nossos amigos, eles pedem, então a gente tem que divulgar legal, né, pessoal? Eu faço o que eu posso aqui, quero que vocês se inscrevam, se vocês gostaram aí do Raniel, querem ver a carreta dele, é só vocês compartilhar, até 500 visualizações, vai ter carreta, viu, do Raniel Santos. Beleza, é por aqui que estamos ficando, pessoal. Vou desligar o bicho aqui. Ligar, descemos e aqui que nós ficamos. Muito obrigado, até a próxima, fui.